é legal pra tu fazer task. Task de Banuto e Bechara é legal. Você pode... Ah, era. Dei mole, eu tava olhando, tava conversando com a live, mano. Tava conversando com a live, dei mole, mano. Não estivei, mano. Foi. Porra, dei mole, mano. Porra, tava distraído, mano. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Oh, it will take a while to kill the boss. It won't die like that. We can start getting rid. Yeah, but there's not a lot of firepower. He did Doom, by the way. I don't know if you saw that. But he's Dooming again. Just don't come down. I'm lucky? Tell me that I'm lucky? Dog, I just think another Doom right here. Just watch my stream. You think I'm lucky? You think I'm lucky? I died. I am lucky. Famosa Disney World! Yeah. Dale. ¿Cómo que peteo? Ah, me morí, güey. No mames. Me morí, güey. No me quité. No mames. Deck, esqueci de mudar. Agora tô deixando a música aquela com tapinha. Tá mais, ó. Toma, tapinha mais. Olha, nossa. Nossa, Felipe, morri, velho. Morri. Como é que você morreu? Não sei o que aconteceu, velho. Bugou, o chat, ele bugou. Nossa, o que, que foi isso que aconteceu, cara? Não sei o que aconteceu. Eu fui mexer na música, o chat, ele bugou. Voy para el baño a sacar lo que te gusta. ¿Te moriste? ¿Cómo? Padłem. Ej, avalanche mi zajebał. Zakurwił mnie, widziałeś to? Eu não entendi o que ele falou. Ó, cobre. Eu ainda tenho 177 cobras swords e 85 cobra-wentes. Próxima coisa que eu vou fazer é umas 3, se der 4 cobra-wentes T4 pra vender. Aí acaba cobra-wente e não mexo mais com cobra-wente. As cobras swords, eu quero baixar essa quantidade para uns 100, 120. E aí eu trabalho em fazer o T6 para as armas novas. Eu sou rica!
Olha lá, rapaziada. Lá é um shield pra nós. Bam! 4kk e meio, tá bom. Ah, olha lá, rapaziada. Lion Axe. Quantos milhões de dólares? Pã, 1kk e 900, tá bom. Importante amarelinho vindo, hein? Alguém morreu. Morri. Tu bateu E, velho. Eu morri. Tu bateu E. Bom, o que faz? Sai ou continua atacando? Não, continua. Ah, tento. Pô, acho que dá pra fazer. Ah, não. Ah, foda-se, velho. Cara, tem Solarax mesmo, mano. Cara, é a maior donation da live que eu já recebi, hein? Foi a maior donation da live, pessoal. Valeu, do chefe, pelo presente, mano. Satisfação enorme. Pensou, mano? Da trade aqui que tem até medo da desintegrate nesse item do chefe. Até medo de sem querer dar um desintegrate e tomar 100k de TC no rabo. É bonitão, Osforax. Conheça a Tibia Mania, o AT Custom feito na versão 13X com meses de desenvolvimento, pensando em trazer toda a nostalgia do Baiac que eu e você já conhecemos, trazendo novas experiências com um mapa próprio e inédito. Salão com dezenas de hunts e tests, trazendo recompensas incríveis. Salão de bosses com teleporte, com cooldown, facilitando a gameplay. Sistema de castelo semanal e castelo 24 horas, PVP com recompensas. Raids todas refeitas e acontecendo 24 horas por dia. Também contamos com sistema de reset, pensando na qualidade em game, com vantagens permanentes ao resetar. Saiba mais acessando www.tibiamania.com e viva essa nova aventura aqui! Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really noticed.